galerinha do canal do Starly Rezende, do menino mais bonitinho do YouTube. Hoje eu tô aqui com o meu amigo Siskin, o meu cachorrão, mais de 2 metros. Olha o tamanho do bicho. Não, aqui, olha o tamanho do bicho. Ó, ele comenta, não sei, gente. Siskin vai falar, tá aqui na lida também. Moçada, hoje o vídeo é o seguinte. Eu vou mostrar uma das grandes novidades do canal. O que que vocês acham que é que chegou aqui na fazenda, hein? Lá no Instagram eu já mostrei, olha eu falando errado. Estudado nós é, né? Nós fala errado porque nós quer, porque nós é da roça. Tô brincando. Então, galera, hoje o vídeo é o seguinte. Vou mostrar 3 novidades que chegou aqui na fazenda hoje, que eu não tinha mostrado aqui no YouTube exclusivo, porque falta de tempo, trabalhando demais, mexendo com boi, mexendo com cachorro, com tudo. E agora eu vou mostrar uma das grandes novidades que chegou aqui na fazenda, hein? Nossa senhora, mas é bonito, gente. Vocês vão ver o que que é agora. Vou chegar ali perto dessa, vocês vão ver o que que é. E moçada, eu tive que vender 2 animais aqui da fazenda. Tô bem chateado, porque eram uns animais que eu gostava, mas eu tive que vender porque tava precisando do dinheiro. E eu achei um preço bacana, então acabei desfazendo aí de 2 animais aqui da fazenda que vocês gostavam demais. Os animais já saiu daqui, então eu vou estar fazendo um vídeo e mostrando e explicando o que que aconteceu. Tô chegando aqui agora perto dos animais e vocês vão ver. Nossa senhora, gente. Esse tatu da fazenda já fez outro buraco aqui. Esse tatu nós temos que achar um jeito de matar ele. Ó, vou chegar perto dos bichos agora. O capim aqui tá bom, hein? Olha. Aqui deu umas falhas, ó. Semente não nasceu muito aqui não, mas nasceu bem, ó. Tá vendo? Agora tá dando semente, eu acho que vai nascer bem. Gente, vocês estão preparados pra ver os 3 animais novos aqui da fazenda? Vou mostrar agora pra vocês verem. E a vassoura aqui, ó, saiu sem gosto, hein? Ó. Aqui vai ter que dar combate agora. Agora já deu semente, agora não adianta. Ó. Prepara o coração que eu vou mostrar agora os 3 animais que chegou aqui na fazenda agora. Nossa, o malvadão tá gordo, hein? O malvadão tá à venda. O boi de rodeio nosso aí tá à venda. Depois eu vou fazer um vídeo explicando também por quê. Malvadão. Ó o malvadão. Ó o malvadão, gente. Tá aqui, ó. Gordo. Tá gordo, hein? Olha. Chega a tá largo, hein? Malvadão, ô. Tá bonito, hein? Olha. Pegar eu aqui. Perigoso pegar mesmo, hein? Nelorão pintar tá ali. Então, bora pro... Ô, malvadão. Vai. Pode brincar não, gente. Boi de rodeio. Não pode brincar. E olha, olha a cadeia de bravo querendo me pegar. Gente, é o seguinte. Os 3 animais que chegou é 2 mini vacas e 1 mini boi. É isso daí, ó. Ó aqui, olha a semente do capim, gente, caindo já. Olha lá, gente. As 2 mini vacas e 1 mini boi. Olha que compra que nós fez aí. Nós não, né? Minha mãe. Minha mãe comprou eles. Vou estar subindo com eles lá em cima agora pra vocês verem de pertinho. Vem, vem, vem. Vem. Olha, gente. Olha lá. Vem, vem. Bicho é bonito, hein? Nós, então, nós comprou 3 mini boi pra estar fazendo vídeo aí pra vocês com eles. Porque eles é bonito. Parece que a vaquinha tá mancando. Olha lá da frente. Aí ela que é pequenininha demais, dá conta de correr. Nossa, aqui a semente saiu ruim, hein, gente? Aqui saiu ruim. Lá pra baixo já saiu bom, ó. Mas tá bom, agora vai dar semente, vai nascer. Treino com força. Então, moçada, comprei aí 2 mini vacas e 1 mini boi. O mini boi eu vou estar mostrando ele de perto agora. Eu acho ele feinho demais. Acho que não vai vender ele pra comprar um mais bonitinho. O chumbim, não tem como pôr com essa agora, porque eu vou estar explicando no próximo vídeo o que aconteceu com o chumbim, tá? A boneca que nós tínhamos morreu. Aí agora, né, ficou só com as mini vacas. Eu vou mostrar ela pra vocês agora de perto, vem. Vem. Malvadão não quieto, o malvadão é bravo e leva essa pro mau caminho. Ô, malvadão, vem atentado. Vem, vem. Vamos lá, moçada, vamos tentar cercar ele ali na frente. Vamos tentar cercar, moçada. Acompanha aí o vídeo ao vivo aí na estreia. E olha que eu tô lendo todos os comentários, hein. Vamos lá, vem. Pois vem. Não tem como fechar isso no curral porque o curral tá desmontado. Porque nós tá montando tudo novo, hein. Novidade, hein. Ó. Olha lá o pôr do sol, gente, trem bonito. Já tá final de tardezinha. E eu vim aqui mostrar mais uma novidade no canal pra vocês. 2 mini vacas e 1 mini boi. Ó, o chumbinho tá ali, ó.
chuminho tá bem ali. Não vou mostrar o chuminho agora não, porque esse vídeo não é dele não. Hoje é das mini vaca. Gente, eu vou tentar dar um zoom aqui no celular pra filmar melhor pra vocês, quer ver? Aqui, moçada, ó, passei pro celular. Agora vocês vão ver de perto, com a qualidade melhor do celular, os três animais da fazenda. Ó, e eu quero mostrar um trem pra vocês aqui agora, hein? Oh, esse Nelore pintado é enjoado, olha lá. Olha lá, gente. Essa é uma mini vaca, tá vendo? Dei um zoom aqui, top. Olha lá, ó, essa é uma mini vaca. Olha lá. Aquela é o mini boi, o de preto. Esse aqui, ó. O mini boi é um macho. Aquela ali é a vaquinha, mini vaca também. Ó, eu vou falar um trem aqui pra vocês. Vou filmar mais de perto agora pra vocês verem o que que é. Oh, oh. Olha lá, gente. O mini boi é o pretinho. Oh, vocês podem ver. Oh, que ele tem uma argola no nariz. Olha lá pra vocês verem. Vocês estão vendo? Ela não quieta, gente. Oh, oh. Vamos ver se ele quieto. Oh, oh. Olha lá, quietou. Olha lá, gente. Argola no nariz dele. Olha lá pra vocês verem. Tá vendo? Será que esse mini boi é de andar, gente? Imagina nós andando num trem desse tamanho. Olha lá pra vocês verem, gente. Não dá o tamanho da cerca, olha lá. Eu quero ver se esse boi é de andar mesmo. Então, quem quer ver se esse boi é de andar, se ele é domado, comenta aí que eu vou estar trazendo um vídeo andando nele, hein? E se esse trem me derrubar, eu vou falar pra vocês, eu vou rir. Esse trem é da minha mãe. É da minha mãe. Eu acho melhor eu pôr ela pra andar. O que que vocês acham de eu trazer um vídeo aqui com minha mãe, ela andando nesses mini boi? Nelore pintado aqui lá. Aqui lá vai ficar pra rodeio, né? Essa aqui, a mini vaquinha pra parir. Aquela ali também, um mini boi pra nós fazer vídeo nele. Andar nele, pôr ele dentro da casa. E é isso aí. E mais um buraco do tatu, que nós vamos matar esse tatu daqui um dia. Olha lá, gente, a argola agora. Olha lá mais de perto, ó. Olha lá. Eu não acho ele bonitinho, não, gente. Esse boizinho eu acho ele feio. Agora vamos ali filmar o Nelore pintado de perto, porque vocês gostam mais desse Nelore pintado. Quer ver? Ele tava com bicheira, mas graças a Deus nós viu por um tempo, né? E curou. Agora ele sarou. Não, cadê? Olha lá, gente. Olha que Nelore pintado bonito. Aí sim, hein? Chique. É, moçada, vocês viram aí que as mini vaquinhas tá aqui. Filmei as de perto. Então, moçada, é isso daí, né? Mostrei pra vocês as três novidades, que é as mini vaca. Eu quero comprar mais uns boi de rodeio agora. Comprar uns que pula mais. E caçando, não é fácil. E aqui, quem tá aqui perto de mim, gente? Os carneirinhos. Faz tempo que eu não trago eles aqui, né? Aí vocês comendo, vou chegar devagarzinho. Aí, gente, tá bonito. Olha. Tá bonito, hein? Tá bonito, hein, meu filho? Olha que estranho bonito. Que estranho bonito do papai. Tô chegando aqui perto do malvadão, né? Tentar tirar uma foto dele aqui, ó. Malvadão! Olha lá, gente. Tanto que esse boi é enjoado, gente. Por isso que não pode confiar em boi de rodeio, vocês viram, né? Se ele rodeasse aquela árvore ali, ele me pegava. Engordou, tá comendo capim de qualidade, né? Agora fica enjoado. Nossa, meu, agora meu coração foi lá no peito. Ó, gente, olha que eu sou bonito, gente. Olha aí pra vocês aí. Olha que menino bonito! A mamãe que fez. Ih! Então, galera, esse daí foi o vídeo mostrando as seis mini vaquinhas. Eu queria fechar elas no curral pra mostrar elas de perto, mas não vai ter como, né? Sem curral. Mas é isso daí, finalzinho de tarde. Agora é ir embora, descansar, tomar um banho. Tô longe de casa, lá pra vocês aí. Minha mãe tá mexendo com fogo. Vai gostar de fogo lá, não sei na onde. Então esse daí foi o vídeo. Até o próximo vídeo. Se vocês quiserem vídeo andando no mini boi, comenta aí. Se quiser eu trago minha mãe ou a Evelyn. E vocês viram a vaca de leite, né? A vaca de leite não é minha. Vou ter que trazer minha avó aqui pra tirar a leite da vaca dela, pra ver tanto que é bom. Então até o próximo vídeo e fui!